Ah, papai. Leite. Não. Leite. Eu queria botar a cabeça assim, deitar aqui, né? Pode não. Pode não. Oxi. O papai não pode deitar no seu colo não, assim, ó. Esse pensa. Tá aqui no seu colinho. Um beijinho do meu amorzinho. Ai, que beijinho maravilhoso. Aí você não deixou, né, pai? Você não deixou, né? É, galera, beleza, viu? Te amo, meu amor. Eu te amo. Caramba, sem vergonha, rapaz. Você não deixou, né? Porque amar. É o que que tem?